Bomini umbiamas nanoseries, A Look at Myself. E serie che non sta corriendo per inter luna di ottobre. Una nostra introduci comunità, quei cinque coordinatori che ti coordina e cinque aree di esito di Hope Aruba. Individuo, famiglia, comunità, nazione e valore. Dos imam pasa, nos aseramo conosci co coordinadora di e prome area di enfoque individuo. E siman después, familia. E ave nos ta introduci e coordinadora di area di éxito, comunità. Ta trata aquí di Giovanni e Susi Koch, un pareja co ta appassiona pa duna di nan talento, nan expertizio, tur lo qual co nan tin pa aportar na e desarrollo, na e unidad, na e enriquecimiento di nos comunidad. Así nata, mira e A Look at Myself series mi te introducibo na Giovanni e Susi. Ora mi vengo fe mi studio, mi vengo a realizzare tambe, e comunidad, tava da tei pavo. Dus het nan juda formabo i moment as algo back pe na momento nos ora acerca dor di signor Alicia Malmberg un presentation tocante Hope Aruba e vision pa Kiko Hope Aruba di viaja et avata un match natural dus nos pensa e conoscendo Lisette su visão, um personagem visionário, sua trajetória de diferentes áreas, né? Nós agora atraímos agora na ideia de Hope Aruba e em momento também que nós a oportunidade de por servir de Hope Aruba, de área de comunidade, e ela estava também um match de nós Paco e visão de Hope para o que nós, de certa forma, bem está fazendo acaba de nossa trajetória e também é amor e estimação Hope grande que nós temos para a comunidade, para a nossa isla em geral. Desde Hope Robin, nós estamos involucrados em trabalho na comunidade, de forma de voluntário, né? E na diferente ocasião, Giovanni forma parte de diferente bestuur, né? E sempre como esposa e família, nós estamos a apoiar outro. E estava uma conexão, eigenlijk, com a senhora Malmberg, para Kiko, sobre, não somente para toda a sua trajetória que tem no mundo de negócio, mas mais bem para a convicção que está viva dentro da sua pessoa para fazer uma diferença de nossa comunidade e de nossa nação. E eigenlijk is zij voor wak, voor file, voor mirele. En tanto senora Lisette Malmberg como também a persona nan kuta involucra ku Hope Aruba, ta donabo e ta convencebo of ta donabo e bota wak ku bokerta parte di Hope Aruba. Pa e sinceridad e determinación e vision ku tin pa ku Hope Aruba. Kun e momento e nosa decidi bang seguir nesse saque e enfim cumprir com uma visão um pouco mais grande. E malanta nossa Nicolás e nós está tendo um folha de vizinhança nós está amigo então está tendo hobby muita de minha idade e agora você ainda pensa bem quando você pensa uau você está da blessed está tendo é sério você vai marcar meu hobby com o assunto me está agora com esta ora um cachorro de nós morre. Está full uma cerimônia. E sempre me dá word chosen para ser pastor de caravana. Outro privilégio que eu quero me dá não se lanta com minha velha em casa. Agora eu penso também back riba o rol da comunidade. Então eu penso riba a sustentabilidade. Minha velha está com uma hope assina, então tu costa crescer e viva de nos cura. Da descendente de Aruba, mas viva sempre na Aruba, mi maior nanta de Aruba,
Mi abiba lanta den e barrio di Ayo. Dus inami a crece como mucha. E ora comi a cambia di distrito. Cada via mi walk back, anto mi pormira mi mes den e mucho chiquito, ei. Ku amilo mita yame susita pa kiko pa sobra mita papia pune mita wake e mita visa eta e susi chiquito ku mi kiar pa ta convenci ku cosa tanta bonita den vida ku apesar di momento na maneira mita binta visando ku mi pora pensa ku wow ki nang si ta kong awo pero tur cosa tur na rong bon dus e se lo mi bise dus pa kita miedo pa biba ku e segurança ku vida ta bonita e tin cosa bonos dilante e ku I've been blessed. Como vai school ve kleuters como vai Arubanita, se vai Paulo school, se vai passar para aí na Filomena College Mavo e depois vai colégio. Depois de colégio vai Costa Rica, Universidade Nacional de Costa Rica. Então vai estudar administração de negócios, mas com ênfase seria cooperativismo. Cooperativismo estava o que chamava minha atenção, estava com gente também junto para sustentar outro, para fazer negócio e que generar, o que agora generar de jeito vai back para a comunidade. E roupa Aruba, se for back bom, background aí tá bem back. Um dado momento também isso. Wow, nós tínhamos um buyback não, nós tínhamos um buyback onde nós trabalhamos junto, onde nós unimos, assim força, assim trabalhamos por plataforma, por setor, onde como por assim negócio sustentável e que contribuir back na comunidade. Em cada fase de movida tem uma assim, diferença de movida, está significado de movida. Então, se meu buyback, por exemplo, se meu buyback na minha vela, e tem mais gente assim da minha família que sempre se não tá tendo nem me de pizza se me tem comida para dois cinco para comer feijão então sempre da nasce com e como que ajuda então de jovem me tinha seis mas dentro Lions Club mas que era 10 anos de Lions Club pero tinha mas custa mas um fase não depois 10 anos mas reparar com não, toch niet. Me está buscando algo diferente. Pero se não se convence de 10 anos, não se faz pop, não se faz Susi e nos ajuda a estar envolvido em tudo é fácil aqui. Não se faz mais hobby atividade de comunidade, hobby trabalho, não hobby hora não. Tem e processo também mais oportunidade. Eu tenho privilégio de formar parte de dois diferentes bestuurs, que também forma outra parte e também incluído a preparar-me para a challenge novo aqui. Um estava na Madrid a bordo de católica escola. Nós estamos de bordo, nós estamos na escola gemeenschap mais grande na Aruba. Depois, Madrid também sede Aruba. Sede Aruba está financiando o projeto social na Aruba. Nós também vamos ter um acercamento, um unraking, se você quiser assim, com roupa instituição, então vou falar quanto custa bom. Se sempre não se tem é coisa menos bom, mas eu papi quanto custa bom está sucedendo cabo da comunidade. E, na minha parecer, está com bundle, não se tem bundle na junto. Então, única vez, faça força e sorte para e câmbio com a comunidade está desejar e está merecer suceder. Então, uma sala fez escola, minha aia não. Reglementário chega, mas dentro da SPB, a Stichting SPB, nós somos a manejar as duas EPB escolas. Então, me trai a cada parte de. Mandei-me de visa cabo, cada parte, dá uma preparação, ou a conversação chega com o senhor Lisette Malmberg, para ver nos vai com um challenge, um visão, de tudo o que a passa de nossa vida. Estava tá feito assim, bonita, com a minha visa. Estava tá um si mensura, você não estava em preparação para o quê? Me passa escola na passa na escola de paradeira. Já ia seguir meus estudos secundários na Montplaisir College. E depois na idade jovem, então me a mais algum ano à noite e
mi abay eigenlijk maar 30 forza laboral. Después de más o menos 5 años trabajando de nos de servicio de nos aerolínea nacional, dus era Aruba y tiempo ahí, más así un cambio de mi carrera, más hay oportunidad na web Aruba NV. Na onda mi a laborar pa un periodo de más o menos 4 años, 4 años y medio. Después de sei ma tu me decision eigenlijk pa a stop di traha e eigenlijk by back dedicar na mi estudio na was it about time dus papa mi move on e eigenlijk sigi ku mi desejo di ta estudio di trabajador social mi ta de mi dus mi ta laborando de uma empresa na uma meta de função de trabalhador social de companhia é inclusive até encerrar com o turdia é inclusive me trabalha de empregado né então a assistência está para empregado na e na família como um benefício de nossa companhia que é inclusive na pia de trabalho na uma tem um trabalhador social para assistir né? Tanto emocional se tem algo dos da família uma situação de adicção e porta algo, uma enfermidade. Então, é que para o empregado não sente que não nota não só. Então, é sempre que é a parte mais importante que o PPA está guardando o PPA para mim que há a oportunidade de expressar, de sacar e dolor que está vivo para dentro. Então, é que é o qual me faz de um daily basis. Então, é uma variação, mas, basically, e dor que nós está trago diferente tipo de gente, dus cada situação está outro, cada dia está outro, dus e é certo manter também o dinamismo de trabalho. Com o desejo, com sempre a Bíblia de nós também de idade hopi young, para ajudar e para eigenlijk nós está hopi convencer que nós queremos fazer diferença de vida de muita. Dus muito de caso que de orfanato. Então eu era esse hasi também que mas que já um 20 anos passado nossa acerca e tempo aí a diretora que estava tá na casa de Imelda Hoff. Então era nossa oferecer também para tá maior na de criança para muita já bonota pedi muito específico, pero de nos vida agora nossa haya nos you que está conosco desde su quase 6 anos de idade e agora já está muito menos de 27 anos. Desde 3 anos passado, nossa vida volve a conhecer outro cambio, um cambio muito bonito, por certo. Na onda que agora que na nossa família está conta também que membro novo de família, dus um nietecita, com quem de nós está vivendo o momento nem ângulo que nós mesmo a viva anteriormente, mirando que nós não tínhamos eu próprio, mas agora que nós temos necessidade com quem nós estamos vivendo toda a experiência de estar uma com opa, e nós estamos agradecendo por sobre esta sinal assim na roupa e esta trazer assim na alegria também de bebida. E na banda de tour e challenges também. Dus que botar passa de nan na momento que botin muito chiquito que botar que tá crescer junto que botem família. No momento aqui, dus, usando a experiência de Suzy como trabalhador social e de background of de experiência, né, a mim também vem com de diferentes instâncias, né, me dá forma parte de formando parte de e me trabalho também em geral aí o momento onde nós vai bundel e energia e paixão e amor etc onde como nós vai definir nós está definindo o projeto não onde nós chega mais cerca da comunidade que é assistência na mestre no mesmo momento nós encontrar a sustentabilidade do projeto na aqui dos como botar as social entrepreneurship, como botar criar plataforma, não, o posso sustentar na mês e fim, dos meta
de ter uma melhor comunidade. Danke per sintonizzare un'altra edizione di A Look at Myself series e conosce Giovanni e Susi un tiki mas di cerca. Se botin qualquer pregunta toccante Hope Aruba o qualquer un di Arianan di Éxito, scrivinos na info@hopearuba.com. Otro Simán Yaluna nos lo introducí boso na un pareja dinámico e coordinador nan di Nos Nación. Tutta tratta di prosperità per la nostra nazione. Un pareja joven, un pareja millennial, un pareja che è sumamente equipato per dirigere e coordinare, per liderare e per servire in area qui. Se ainda non lo siete, vai riba nostro website www.hopearuba.com. Inscrivi a Yanana, passina tu no siguiente publicación llega directamente na bo mailbox. E se ainda bono a like nos, riba nos Facebook page, busca Hope Aruba Movimento, like nos e conecta con nos pa sobra abo tambe da Hope Aruba. Amita Hope Aruba. I am Hope Aruba. Amita Hope Aruba. Yo soy un Hope Aruba. Amita Hope Aruba. Somos Hope Aruba.